poderia ter um ventilador, mas eu não tenho. Tinha uma ideia. Vou comprar um ventilador. Cheguei, comprei. Agora tá... Bu, bu, bu. Caraca, que ventilador mais bonito. Não sei se ele é muito bom, não. Bora ver, né? Ai, que ventilador é esse? O celular dele tava bem ali. Ai, cara, que ventilador é esse? Ah. Eu tenho que segurar direito. Eu tenho que segurar direito. Eu tenho que segurar. Eu tenho que segurar. Eita! Eita! Piada! Eu preciso pegar meu celular. O celular. Meu vizinho tá pedindo ajuda. Deixa eu ir lá. Não sei o que. Mas eu percebi uma coisa. Minha casa é mais grande do que a dele. Não tem quartos. Mas na altura. A casa é mais grande do que a dele. Na altura. Não posso. Eu não posso cair. Eu não posso. Flip. Pera, gente, eu não quero flipar. Eu tô aqui. Lá meu amigo tá precisando de ajuda. Vou tentar. Corda é essa? Ainda bem que eu tirei aquele ventilador maluco. Pra que corda é essa? Aqui eu tô... Toque, toque. Pode entrar. Tá bom, tô indo. Ai, mano, desejo um suco. A mãe tinha um ventilador maluco aqui que eu comprei, mas eu acho que ele é tão maluco que ele anda sozinho, sério, mano. Como assim ele anda sozinho? Como assim? Tipo, ele já tava... Eu liguei ele tava assim doidão. Tu tem certeza que ele liga sozinho? Eu tenho, mano, é sério, eu tenho, é sério. Eu peguei ele. Ele tá aqui, tenho que pegar ele. Eu não vou ligar aqui não, ele não liga direito. Ah!
chega, moleque. Mano, eu não tenho certeza se sai daí é seguro não. Mas eu só tenho certeza que eu vou ter que ficar imortal. Eu também tenho que ficar imortal, hein? Porque senão... Então, mano, como que tá? Ah, tá tudo ótimo. Tirando esse ventilador. Ah, eu tenho que pegar. Temos que pegar os ventiladores. Ah, eu tenho que pegar. Mano, me ajuda. Deixa eu ver. Pra tomar um chá. Ajuda até o Jack. Não preciso chamar o Jazz Ghost. Ele vai me salvar. Mano, me ajuda. Mano, me ajuda, por favor. Ele tá me puxando. Calma. Eu já tô indo. Fui pro sua casa, eu perdi minha... Ai, ai. Eu tô indo. Ai. Ai, que... Tava muito calor, mas... De lá tudo aí ia passando os limites. Mano, não acho que você não devia ter comprado um ventilador doido. Eu até que acho às vezes. Mano, às vezes é uma pá muito forte. Quem disse pra tu comprar isso? Eu não sei. Mas eu acho que isso daqui tá muito forte. Mano, esse ventilador não é um que cresce não, né? Eu não sei. Mano! Tá me levando pra longe. Ai, ai, mano, me ajuda. Ai, meu mano. Socorro. Mano, você comprou esse ventilador. Eu não sei. Eu não vai crescer mais não. Eita, mano, tá caindo. Tá tudo quebrado, mano. Ah! Mano, eu preciso de ajuda. Por que você foi? Ah! Cadê ele? Ai, mano, não sei. Eu tenho um dono que fica invisível do nada. Mano, eu tô precisando. Você comprou um ventilador, maluco. Eu não sei. Mas eu não sei. Eu só não sabia o que comprar. Eu quis comprar. Tá doido. Calma, mano. Sobe lá em cima. Ai! Tá bom, vou tentar. Ai, eu tô muito porque essa conta. Minha cabeça. Ai, socorro! Mano, vem aqui agora! Me ajuda! Na casa de Davi. Mano, eu acho que eu não vou poder te ajudar não, mas eu vou tentar.
Mano, me ajuda. A gente tem que chamar o pipoca. Esqueceu que ele vai virar pipoca. Isso é tão vodka de fogo. A gente tomou abusando de fogo. É. Mano, eu acho que a gente nunca vai conseguir derrotar esse ventilador. Mano, a gente vai ter que soltar. Mano, eu não sei não, mas a gente consegue, sabe? Mano, saco! Não tá vendo isso aqui não? Não tá vendo isso aqui não? Ai! Ai, ai, ai. Mano, eu não sei o que fazer. Mano, já ficou muito fraco. Mano, quem disse? Eu tô aqui na tua porta. Tua casa quebrou. Eu tenho que ir. Ai. Mano, não sei não. Mano, por que eu encontrei esse ventilador? Eu não sei. Só tava muito calor, tinha uma ideia. Mano, chama o pipoca. Tá bom. Pipoca. Mano, preciso tomar poção, né? Mano, derrota esse ventilador. Oh, mano. Tô saco. Eu tenho os meus problemas e você tem seus problemas. E esse problema não é meu. Nossa, nós ajuda, mano. A gente vai morrer. Não, cadê ele? Cadê ele? Mano, nos ajuda, por favor. Eu não sei, mas tá bom, mano. Vocês são pobres. Mano, tu tem certeza? Eu não tenho medo disso. Eu vou virar uma pipoca. Por isso que a gente chama tudo de... Que a gente quer que tu vire uma pipoca. Eu não quero virar uma pipoca. Mano, calma. Caraca, eu tô pegando... Mano, não sei. Cadê o nosso cara? Voltei. Por que você demorou tanto? É porque eu sou pobre. Mas, meus manos, eu acho que eu tenho que pegar esse negócio. Tu acha? Acho. Porque eu sou mais o que a gente vai precisar. Mano, o negócio ficou tão perigoso. Vem aqui, seu ventilador. A gente vai pegar. Eu tô indo. Vamos pipoca. Não tenho certeza. Eu tenho. Eu não tenho. Parou. Ai, que bom. Não parou, não. Vai. Ai, bicho das pessoas. Eu consigo. Clique. Agora é minha vez. Eu tô muito atrás, mas então... Ai, doutora Linda Shocks, nós ajuda. Eu tenho que pegar.
Agora a gente precisa jogar ele fora. Vai embora. Mano, e agora? O que a gente faz? Ah, deixa vocês morando aí. Isso, moça. Tchau.